Espera que eu tenho uma surpresinha. Você não é mais engraçado. Dizia que eu tinha dedo podre. Tá pronto pra me ouvir? É o espantalho e a gangue dele que você quer. Eles estão criando gás tóxico no seu quintal. Viemos pra impedir isso. Entendi. Estarei pronto. Ah, monstro do pântano, você é incrível. Se quiser entrar pro time, adoraríamos ter você. Pensarei nisso se nossos interesses se alinharem. Por ora, saia. Este pântano precisa se curar. Kara,
Onde você está? Estou nas nuvens, ouvindo. Se alguém te visse... Quantas vezes já lhe avisamos? É muito perigoso fora de Kandak. Eu passei décadas perdida no espaço, no hipersono, até que Adão me encontrou. Mas agora eu estou enjaulada aqui. Como podemos deixá-la mais confortável? Deixe-me sair. Diana, você me mostrou o que eu consigo fazer. Este planeta precisa de ajuda. O povo da Terra está dividido, sempre lutando. Este é o planeta sem Kal-El. Batman sabe de tudo o que acontece. Ele não pode descobrir você até estarmos prontos. Não temo um cara atrás de uma máscara! Posso dobrar até aço com as minhas mãos. Seu primo também podia. Então? De que me servem estes poderes se não posso nem ajudar Kal-El? Nós vamos, Kara. Assim como você e eu libertamos Diana de Temícera. A hora certa chegará. Salvaremos Kal-El e Batman será confrontado. Nossa melhor chance de impedir Brody é um ataque preventivo. Parece coisa de militar, não de vigilante. Já tentou chamar o exército? Não há exército, ainda não. Para acabar com o regime, tivemos que começar do zero. Então, e aí? Nós três extraditamos Grodd debaixo do nariz de um exército de gorilas? Grodd é o alfa deles. Derrote-os e os outros se entregam. Mas cuidado para não topar com outros membros da sociedade dele. São mais coordenados do que achávamos. Próxima parada, cidade gorila. É melhor ligar para Babá. Mamãe e papai vão chegar tarde em casa. Se você e Ollie não estiverem confortáveis com isso, Dinah, eu passo a tarefa para o Besouro Azul e o Nuclear. Não. Deixa com a gente. Estiveram longe da luta por muito tempo. Vocês têm família. Você também é família, Bruce. Não pude estar lá para o fim da luta contra o Superman. Pode apostar que estarei desta vez. Os grilhões da escravidão. Para sempre. Acabou o regime. Acabou a Liga da Justiça. Hoje o mundo conhecerá um novo mestre. A Sociedade. Mostraremos ao mundo que nós somos superiores. Hoje, quem quer que ouse nos desafiar acabará de joelhos! Baixa autoestima? Esse problema ele não tem. Não são só alguns membros da sociedade, são todos eles! Estão indo pra dentro, fora da visão dos soldados. Arlequina, deixa o jato ligado. Ao nosso sinal, sabe o que fazer. Você exagerou bonito, Grodd. Contratou o cara dos discursos do Superman? Os soldados precisam de motivação para sacrificarem suas vidas, mulher Kal-El. O ódio é uma constante motivação. Melhor não virar esse ódio contra nós, ou essa sociedade acaba. Enquanto tivermos objetivos em comum, Capitão Frio, você não precisa ter medo. Você quer dizer enquanto nós te obedecermos? Informe, pistoleiro. Estamos prontos para sair. Muito bem. Agora conte aos outros. Mulher Leopardo, Frio, vocês são os primeiros. Já perdemos um carregamento no pântano da matança. Espero que seu amigo misterioso seja competente. Talvez seja a hora de você revelar a identidade do nosso amigo misterioso, já que dependemos tanto dele ou dela.
Logo, logo, a presença dele será revelada. Mas por enquanto... Primeiro, algumas palavras de valente e audaz. Eu sou a valente, né? Eu não sou audaz de discordar. Os sabotadores do pântano da matança, suponho. Cuidem disso. Eu escolho o primeiro. Vá prender o luteador. Você não tem ideia do que está fazendo. Tenho sim. Estou na cidade gorila enfrentando uma mulher com traje de gato. Tava na minha lista de sonhos. Você invadiu meu espaço. Isso quer dizer que eu tô na caixinha de areia? Jamais. Já posso morrer feliz. Ali! Então, tudo está sob controle? Um de nós tem de distraí-lo enquanto o outro corta os tubos dele. Nossa! Os tubos de veneno, Ollie. Que bom que o Batman está mandando os comparsas. Vou adorar devolvê-la em um saco preto. Eu distraio ele. Você cuida dos cortes. Sua coluna vai se quebrar assim. Agora você abusou. Essa era a minha flecha favorita. Seus brinquedos não ajudam. O canário será viúva duas vezes. A aljava ainda não está vazia.
Passarinho, agora! Não! Agora, onde está aquele macaco maldito? Eu venho até vocês conforme a escuridão cai. Senhor Destino? Dina Lance, Oliver Queen. No passado, eu protegi vocês do perigo, mas uma crise grave se aproxima e não sei se consigo impedi-la. Você quer dizer Grodd e companhia? A gente cuida disso. Grodd é um peão e um mestre bem maior. Uma nova ordem está chegando, eu previ. Venham comigo agora, enquanto ainda posso salvá-los. Se este é o caso, então ficaremos aqui. Batman precisará de nós. Tudo e todos que vocês conhecem morrerão. Eu os guiarei para a segurança, para que não sofram esse destino. A força, se necessário. O nobre Senhor Destino tem usado esse elmo por muito tempo. Então vamos tirá-lo dele. Cobertura. Oliver Queen, você precisa fugir desta terra antes que seu destino se desfaça. Eu adoraria fazer isso. Mas eu só recebo ordens dela.